Mas que é amarelo, meu! Aí, isso era amarelo. Isso é bola, cara! Amarelo, filho da puta! Filho da puta! Deixa eu ver tu coragem que ele tá bocado. Olha. Vai, o Mano vai mandar a bola a merda, pá. Vamos lá, Fábio. Baliza, não é mandar a bola a merda. Baliza. Vamos lá. Baliza, primeiro posto.